Então o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego de vida. E o homem se tornou um ser vivente. Ora, o Senhor Deus tinha plantado um jardim no Éden, para os lados do leste, e ali colocou o homem que formara. O Senhor Deus colocou o homem no jardim do Éden para cuidar dele e cultivá-lo. Chegamos à terceira parte da série que São José nos transmitiu, chamada As Árvores e a Vida. Ao longo de nossos estudos, de uma maneira simples, fomos recebendo impulsos para que pudéssemos aprofundar na ciência divina que se oculta na existência dos reinos da natureza e, nesse caso, de forma especial, na vida das árvores. Vimos quão importante é o papel das árvores, não apenas para o equilíbrio da vida física do planeta. As árvores não só purificam o ar ou trazem umidade para o mundo, elas também criam e mantêm o equilíbrio espiritual na Terra. Elas atraem das fontes divinas aquilo que necessitamos para manter-nos vivos espiritualmente, para que tenhamos a possibilidade de amar e de estar em paz. Mas apesar de tudo isso, apesar de todas as funções que cumprem espiritual e fisicamente, as árvores ainda não concluíram sua missão. Há algo que elas ainda devem aprender como criaturas de Deus em seu silêncio, em seu serviço. Apesar de que o potencial das árvores esteja vivo e elas expressem puramente o amor a Deus através de sua beleza, de sua harmonia e de sua elevação, a tarefa das árvores neste planeta ainda não se cumpriu. Como todos os seres, as árvores também chegaram ao mundo para viver um aprendizado de amor. Mas o que diferencia o aprendizado dos reinos da natureza do aprendizado dos seres humanos é que os reinos necessitam da expressão de amor dos homens para evoluir. Quando começamos a estudar sobre as árvores, talvez alguns de nós tenham pensado que fosse um estudo separado daqueles que fizemos sobre o nosso mundo interior, sobre a evolução humana, sobre a nossa história e o nosso aprendizado como humanidade. Mas, na verdade, estamos começando a perceber que não é assim. Não estamos estudando a vida oculta das árvores apenas para saber de todas as coisas maravilhosas que elas fazem neste planeta. Estamos estudando as árvores para ampliar nossa consciência, para que percebamos quão ampla é a vida, como vive aquela parte da criação que cumpre verdadeiramente a sua função neste mundo. E, acima de tudo, a ideia é mesmo levar-nos a refletir sobre o nosso papel dentro de tudo isso. Se as árvores, silenciosas em seu lugar, quietas, vivem todas essas coisas, o que será que nós, como seres humanos, como criaturas semelhantes a Deus em espírito, podemos viver e não sabemos? Não será que há muito sobre nós mesmos que ainda devemos descobrir? Alguns estudiosos dizem que o mais inteligente dos seres humanos usa 10% da capacidade do seu cérebro. Isso é uma porcentagem de nossa capacidade mental, algo que nos é conhecido, que está ao alcance de nossa compreensão. Imaginem quanto do nosso potencial espiritual ainda estamos por descobrir. Quanto por cento da nossa capacidade de amar será que usamos? Se os reinos da natureza vivem tudo isso e ainda esperam a expressão verdadeira do nosso amor para concluir seu aprendizado neste mundo, não será
que além do que está oculto em nossa mente, haja algo oculto em nossos corações também? As árvores cumprem a sua função de manter a união entre o céu e a terra e estão sempre inspirando os corações a voltar-se para Deus e para o próprio interior. Mas, na convivência das árvores entre si, nas florestas, nas matas, muitas vezes elas expressam características próprias da condição retrógrada deste mundo, como a competição e a luta pela vida, destruindo assim a vida de outras árvores. Para que os reinos expressem o amor absoluto, eles precisam receber esse amor. As árvores estão constantemente tentando auxiliar os homens para que um dia eles percebam que a evolução apenas se completa quando o auxílio é mútuo. A evolução apenas se completa quando o auxílio é mútuo. Quantas vezes não vivemos isso? Quantas vezes estávamos sem amor, sem esperança? E um irmão, um amigo, trouxe-nos esse amor, essa esperança, esse alento. Isso tratando-se de relações humanas, do amor imperfeito e frágil que conhecemos aqui e que despertamos em nossos corações. Os reinos da natureza esperam poder sentir esse amor que nós somos capazes de viver, porque fomos criados para vivê-lo, um amor que nos leva a transcender as condições mais retrógradas da vida na Terra. Condições essas que, como vimos, não se expressam apenas nos seres humanos, mas em tudo, nos reinos da natureza também. Tudo que vive e respira neste mundo está vivendo um aprendizado evolutivo. Nada nem ninguém está livre disso. A liberdade dessa condição retrógrada, dessa condição de decadência e desamor, é o amor. O amor verdadeiro, o amor de Deus, o amor que Ele nos ensinou através de Seu Filho, na cruz e além dela. Esse amor vivido por Cristo é o mesmo que somos chamados a viver. Isso independe da nossa religião, da nossa condição social, inclusive da nossa capacidade intelectual. O amor que Deus nos chama a viver é este que está oculto dentro de nós, escondido, guardado, esperando que nos arrisquemos a vivê-lo. Isso começa a se dar nas coisas mais simples. O amor de Deus em Cristo se expressava no serviço, na compreensão, na vivência da verdade, no sentimento de irmandade com todos os seres, até um dia culminar na cruz, porque não tinha limites. É um amor que dá tudo, mas faz isso com consciência, faz isso com um propósito. O amor de Cristo nos resgatou, deu-nos a possibilidade da vida verdadeira, da redenção. Nosso amor também pode resgatar a vida na Terra, os reinos da natureza, as grandes florestas, os animais. Quando fazemos algo por amor, todas as nossas ações terão um sentido verdadeiro, um valor mais profundo, mais real. Já não falaremos de um resgate ecológico ou de uma ação social, mas realmente do resgate espiritual da vida sobre a Terra, do resgate do pensamento divino para a sua criação, da possibilidade de que as criaturas de Deus expressem esse pensamento. Tudo isso acontece quando amamos de verdade. Eu lhes digo estas coisas, filhos, porque tudo que Deus manifestou na vida foi para conduzi-los a graus maiores de amor. E agora, que já está em sua consciência o mandamento maior de que vocês devem amar o próximo como a si mesmos,
e a Deus acima de todas as coisas, eu venho completar esse mandamento, porque a consciência humana já está pronta para compreender. Amem o próximo e os reinos da natureza como a si mesmo, e a Deus acima de todas as coisas. Assim, vocês compreenderão que o Pai está em tudo, no próximo como nos reinos, dentro de vocês e em tudo ao seu redor.